Bom pessoal, nessa videoaula então vamos dar procedimento à ao... criação do código lá do do xadrez, né, do joguinho de xadrez que a gente está desenvolvendo. E nessa videoaula eu vou mostrar como fazer o método para posicionamento inicial das peças. Eu tenho aqui uma imagem que a gente vai estar tá usando como guia para saber os posicionamentos, ó. Posso deixar também para download se não o link dela na internet eu vou abrir aqui com visualizador de fotos, então vocês podem ver aqui uh, as colunas e as casas, ou as colunas e as linhas, né, com suas respectivas peças nos respectivos lugares, tá? É, se você está assistindo esse vídeo no YouTube e ainda não conhece, acesse www.dousmaster.com para mais videoaulas como esta, ou de outros assuntos se você estiver interessado também. Então, vamos lá, eu já tô, eu acho que já estou com a pasta aberta aqui, é, sim de fato já estou vamos abrir então a nossa classe abrir com sublime text vamos abrir também aqui o xadrez.php esse aqui a gente vai usar mais no decorrer das aulas né mas no caso por enquanto a gente vai deixar assim como está porque eu vou querer exibir onde vai estar posicionado nossas peças para início de conversa né é, ok então vamos lá eu vou criar aqui abaixo um método chamado um método público, né? Public function chamado de posicionar peças. Esse método ele vai ser chamado uma vez no início do jogo, então posicionamento inicial. Vou colocar aqui, tá? Então, quando eu gerar, quando eu gerar o o, método, o objeto xadrez, a primeira coisa que eu vou mandar fazer é ele posicionar as peças para o a partida começar. E a partir da, do momento em que as peças estiverem posicionadas, a gente vai ver como fazer isso para frente então a gente vai é, partir para as movimentações, que é a parte mais complexa do de tudo isso aqui então a primeira coisa que eu vou fazer é criar um for eu vou envolver aqui esse for ele vai ser para posicionamento das peças brancas. A gente vai ter dois fors, um for para posicionamento das peças brancas e um for para posicionamento das peças pretas. Eu vou criar uma variável i ela vai ser igual a zero por padrão. Enquanto essa variável i for, você pode fazer assim, for menor a this, opa, menor a this, opa, this, peças brancas, ou seja, então ela vai só incrementar enquanto ela for menor, ponto e vírgula, variável i incrementa. Mas eu gosto de fazer assim, enquanto ela for menor ou igual a contagem das minhas peças brancas, opa, a contagem das minhas peças brancas, menos 1, um, eu faço isso. Por que eu estou fazendo assim? É, as peças brancas, olha só. Aqui em cima. Ó. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 peças. O array ele começa do zero, então... 6 menos 1, 5. Então, 0, 1, 2, 3, 4, 5, né? já que a minha variável vai começar do zero. Então eu vou primeiro pegar torre, depois eu vou pegar cavalo, depois eu vou pegar bispo, depois rei, depois rainha, depois peão. Repare aqui na imagem que a gente tem nessa ordem da direita para a esquerda, ó, do branco, que é a primeira que a gente vai fazer, ó. Torre tá lá, cavalo tá lá, bispo tá lá, rei, que é o que vem depois, né? O E e a rainha que fica vai ficar no D. E depois os peões a gente vai ver como fazer essa, esse posicionamento. Se fosse da esquerda para direita, é o que eu tava falando para vocês na aula anterior, ó. Era torre, pe torre, cavalo, bispo, rainha e depois o rei. Tá vendo? Então a gente vai fazer da direita para esquerda para ficar é, melhor. Então a gente sabe que primeiro torre, depois cavalo, bispo, rei e depois rainha. Vamos minimizar aqui. Então vamos lá. Então Cada índice corresponde a uma dessas peças, né? É, torre, cavalo, bispo, rei, rainha, peão. É, não sei porque o meu Sublime ele fica assim ó, aqui no Ubuntu. Ele tem um delay no scroll down. Enfim, vamos continuar. Então eu sei que o zero vai ser a torre. Então olha só. Se a minha variável i for igual ou igual a zero, eu entro aqui, eu vou dar um end if aqui. E a gente vai fazendo else aqui dentro. Então se ela for igual a zero, eu sei que eu estou passando na torre. E eu sei que para posicionamento eu preciso de duas torres, certo? São duas torres brancas e duas torres pretas. Então eu vou fazer dois posicionamentos para torres. O que é que eu vou fazer? Eu vou chamar DIS TABULEIRO. Então olha só, a primeira torre, ela fica no A1, certo? Então eu estou passando o zero, eu estou recolhendo uma torre. Eu vou colocar uma torre em A1 e uma torre em H1, certo? É isso que eu vou fazer. Então, destabuleiro. TABULEIRO. No índice A1, que é a casa A1, vai receber diz peças brancas no índice I. Por que o índice I? Porque o I corresponde a zero nesse caso. A variável I sendo zero, ela corresponde ao primeiro índice do array das peças brancas, que no caso é a torre. Então, eu vou estar passando torre branco aqui. ó. A1 vai ter torre branco. Mesma coisa, eu vou estar fazendo... ó, Copia tudo isso aqui, CTRL-C, joga aqui abaixo para H1, que esse é o posicionamento inicial, né? Vai ter I também porque é a mesma peça, né? Torre lá, torre cá. Então, se é a mesma torre, então vai ser torre ali e torre aqui. Eu estou só repetindo ela dentro do meu tabuleiro. Então, uma torre em A1 e uma torre em H1. Se não se a minha variável i for igual ou igual a 1, aí agora já vai ser o que? Torre depois cavalo, né? Então, olha só, vamos vir aqui na imagem. Eu tenho um cavalo em B1 e um cavalo em G1. Vamos fazer assim: copia isso aqui, joga aqui. Então, um cavalo em B1 e um cavalo em G1. Novamente, eu estou usando a mesma chamada de peças brancas variável I, porque nesse caso a variável I corresponde a 1, um, que corresponde ao cavalo. Depois do cavalo, vem o. Bispo. E bispos, a gente tem dois bispos também. Aqui nas imagens, ó. Bispo em, bispo em C1 e bispo em F1. Então, olha só. Se não, se a minha variável I for igual igual a 2, entro aqui, colo aqui. No caso, eu disse o quê? Bispo em C1, bispo em F1. C1, F1. Vamos voltar para aqui. Então, C1. F1, mesma coisa, a variável i correspondendo a 2, que é o, que são os bispos. E agora que fica diferente, porque acabou ó, no 2. Deixa eu voltar aqui. No 2 é bispo. Depois de bispo da esquerda para a direita, vem o rei e depois a rainha, certo? Então, nesse caso, vamos lá. Ó, depois veio o rei. Se não se a minha variável i for igual, igual a 3, ele é o rei. Se não se a minha variável i for igual, ou igual a 4, ele é a rainha. Se não. Ele vai ser os peões. E os peões a gente vai fazer diferente. Então olha só: Rei, vou copiar um só aqui. Eu vou colocar uma peça em E1. Porque se I correspondendo a 3, e valendo 3, ele corresponde ao meu rei. Então estou colocando o rei em E1. Repare aqui que o posicionamento inicial para as brancas é Rei em E1, certo? E depois Rainha em D1. Copiar isso aqui do rei joga aqui para a rainha e joga ela em é, deixa eu voltar aqui eu já esqueci é, d 1 quer dizer né então olha só d um e agora a gente vai para os peões então olha só for abre parênteses abre chaves eu vou fazer um for eu vou dizer que a é minha variável n porque eu já tenho uma variável i no no primeiro for então agora eu vou usar uma variável com nome diferente nesse caso n de número vai ser igual a zero porque eu também vou estar per, é, percorrendo um array logo tem que começar da, do zero. Enquanto a variável n for menor ou igual, novamente você poderia usar somente o menos menor aqui porque ele só ia pegar até o penúltimo valor, né? Enquanto ele for menor que, é... ah, no caso ali eu tinha eu tinha mostrado para vocês pessoal que é, que se ele fosse menor que this peças, na verdade não é menor que this peças. Enquanto ele for menor que count this peças brancas, né? Porque aí ele, ele seria menor que a contagem, não menor que o array. Mas sim menor que a contagem de índice. Aí sim, daria na mesma. Né? Mas nesse caso eu gosto de usar menor ou igual que count peças brancas menos 1. E aqui a gente vai fazer a mesma coisa, só que nesse caso, ó. Menor ou igual que count em this, no caso agora, ABC, né? Menos 1. Por quê? Porque agora vai ser para as colunas aqui, ó. Eu preciso saber... Em que coluna eu estou para me colocar um peão em cada uma delas? Um peão em A2, um peão em B2, um peão em C2, um peão em D2, todos na linha 2, porém em colunas diferentes, certo? Então eu tenho que percorrer as colunas aqui. Novamente, você poderia usar o menor, count this, sem o menos um aqui, mas nesse caso eu vou usar como eu estou mostrando. Então, variável n incrementa nessa condição. Beleza, então. Aqui eu já estou percorrendo as colunas. Então, olha só. Se eu estou percorrendo as colunas e ele vai somente até a última coluna, então, eu vou pegar this tabuleiro no índice. Aí, agora, vai ser... Eu sei que todos vão ser no, na casa na linha 2, certo? Porém, índices diferentes. Eu estou percorrendo os índices na onde? As colunas na onde? Está em this ABC, né? Então, olha só. This ABC. O índice é o que eu estou passando agora, variável n. Concatena com 2, porque vão ser todas na linha 2. Então, olha só. Tabuleiro, aí ele vai passar... N igual a zero, zero corresponde ao A. Tabuleiro A2. N igual a 1, um, 1 um corresponde a B. Tabuleiro B2. Entenderam? E assim vai sucessivamente até o H2. Certo? Então, tabuleiro ABC no, na linha N. É, ou ABC na coluna N na linha 2 vai corresponder também a diz peças é, brancas no índice variável I também. Ponto e vírgula. Vamos fazer assim? Vamos pegar esse método posicionar peças agora. A gente só fez para as brancas, a gente vai fazer para as pretas também, tá? Copia aqui. É, então olha só. Se ele conseguir gerar o tabuleiro, eu vou mandar ele xadrez é, posicionar as peças. Ponto e vírgula. E depois eu mando ele exibir o tabuleiro como é que ele tá E aqui eu não vou precisar desse, dessa contagem de. de... De, de posições né contagem de quadrados no, no tabuleiro já que de casas no caso já que eu não isso aqui não vai ser tão não vai ser necessário né então olha só xadrez posição das peças e depois print R no meu tabuleiro vamos vir aqui na minha página vamos entrar aqui em localhost opa de novo aquele site localhost beleza então é xadrez xadrez .php, olha só então, olha só. Array. A1 tem uma torre branca. A2 tem um peão branco. B1 tem um cavalo branco. Vamos, corrigir, vamos conferir. Ó. A1, torre branca. A1, torre branca. A2, peão branco. A2, peão branco. É, B1, cavalo branco. B1, cavalo branco. B2, peão branco. E repara que está tudo certinho, né? Olha só. Vamos ficar para o final. Por exemplo, G1. Também é um cavalo branco aqui. G1 cavalo branco, G2 é um peão branco, e aqui ó, H1 é uma torre branca e H2 também é um peão branco. Todos da linha 2 no início vai ser, vão ser peões. A gente vai fazer agora o inverso, a gente vai fazer o mesmo para os nossos é, nossas peças pretas. Né? Agora vai ser é, em vez de A1, B1, C1, D1 até o H1 vai ser A8. B, tudo 8, né? Até o H8 para as peças maiores. E 7, 7 para os peões. né Que são, é o que vale menos no jogo. Então, peças maiores linha 8, peças menores, isso aqui para o preto, né? peças pretas, é, peões, é, linha 7 peões. Então vamos lá. Vou vir aqui no meu xadrez.classe, vou copiar esse for, copio o for, dá um enter aqui. Olha só, vamos fazer assim, ó, termina posicionamento brancas, então eu vou entrar aqui, tab, ok, deixa eu apagar essa linha aqui, beleza Então olha só, 10 peças brancas, eu tenho aqui 10 peças pretas, né, então eu vou copiar isso aqui, ó, olha só Uh, count, é, variável I igual a zero, variável i menor ou igual a 10 peças pretas vari, menos 1, um, variável incrementa. Aí eu vou pegar 10 peças pretas aqui, vai ser todas as peças pretas ó. peças pretas, porque aí ele vai pegar o nome da na hora que a gente for pegar da imagem, ele vai pegar nome da peça underline preto em vez de nome das peças da peça underline branco. Tá, então ó, em vez de a1 para as peças maiores, vai ser a8h8. Pra, pra torres b8 é, g8 para é, para cavalo preto depois c8 f8 para bispos pretos depois o rei também fica em e né se eu vim aqui ó rei em e8 e depois rainha em ó, em d8 rei em e8 rainha em D8. E depois os peões, ó. Conta o ABC. É, aí ele vai... Vou colocar todos em 7 aqui, ó. Na coluna 7. Já que os... Na linha 7, né? Já que as peças maiores estão na linha 8, os peões agora dos pretos vão estar na linha 7. Então, se eu vim aqui agora no meu, no meu browser e der um F5 depois de chamar o método de posicionamento das peças, ó. F5 agora eu tenho. É, A7, peão branco. A8, torre preto. Oh, Coloquei errado então. Ó. A7 tá branco ainda. Deixa eu voltar aqui. Aqui ele tá pegando as peças brancas. Tem que ser da pretas. Salvar aqui. F5, agora sim, ó. A7, peão preto. Vamos vir aqui, ó. Coluna A, linha 7, peão, peão preto. É, B8, cavalo preto. Coluna B, é, linha 8, cavalo preto. Certinho. Então ele coincide com os de baixo também, ó. É, vamos ver no, ainda no A, aqui. Cadê o A8, torre preta? A8, torre preta. Vamos ver aqui um, um aleatório, cá embaixo, por exemplo. É, E8, rei preto. Coluna E, linha 8, rei preto. É, F8, bispo preto. Coluna F, linha 8, é, bispo preto. Então está certinho o posicionamento das peças. É, eu vou parar por aqui nessa videoaula e na próxima videoaula eu venho para fazer esse, esse essa estrutura que vocês estão vendo na imagem aqui, ó, que vai ser o tabuleiro em xadrez mesmo, né? Pre... começando do branco preto. Né? É, no caso aqui é porque assim, ó, a gente está fazendo aqui, ó, pessoal. Repare que a gente está começando do a1, né? é na hora que a gente for fazer a gente vai fazer ele, o tabuleiro ele vai estar tá girar, é... a gente vai fazer ele girado sentido horário 90 graus. Então ele vai começar do a doar né, das colunas A, depois as colunas B, depois C, D, E até o H. E depois a gente gira ele com CSS. Vocês vão ver como, como fazer na próxima videoaula. E a gente vai ver como chamar as imagens dentro desse tabuleiro na próxima videoaula também. A gente vai fazer essa estrutura aqui, certo? Então é isso, pessoal. Se gostaram, não esqueçam de deixar seus comentários, compartilhar na rede social, nas redes sociais para ajudar também na divulgação. Sugestões deixe nas vi... Na... no comentário também. Forte abraço e vejo vocês no próximo vídeo.